Aí galera, estamos aqui no evento de Meleiros. Eu vou filmar um pouco aqui o evento para vocês verem as naves que estão presentes aqui no evento, beleza? Vou mostrar aí, segue aí. Turn it on.
much, now I'm swallowed. Now I'm the fool while you're breaking rules. Dangerous path that I follow. Oh, go on, just do what you do. And it you do. And it